Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao Pavilhão Doutor Salvador Machado para mais uma jornada, a 18ª do Campeonato Placar Hóquei em Patins, aqui no Pavilhão Doutor Salvador Machado, quase tudo a postos para essa jornada então que a Oliveirense recebe o Hóquei Clube de Braga. Uma jornada em que já houve dois jogos, jogou o Sporting 3, Porto 3 e o Benfica também se deslocou a Murches e venceu por 4-1. Aqui, expectativas quanto a este resultado, uma vez que o Braga passa um momento menos bom e o Oliveirense passa um grande momento. É primeiro com 46 pontos, segundo é o Sporting com mais um jogo, tem 44 e terceiro é o Porto também com mais um jogo, já jogou hoje com 43 pontos. Por isso, a Oliveirense em caso de vitória distancia-se ainda mais dos rivais e por isso expectativas aqui neste final de tarde de sábado no Pavilhão Doutor Salvador Machado. Antes de ir para as equipas, tenho comigo o Gonçalo Castro. Muito boa tarde, Gonçalo. Uma jornada, a 18ª, que pode ainda distanciar mais a equipa da União Esportiva Oliveirense. Boa tarde. Olá Joaquim e boa tarde a todos os nossos telespectadores. Assim, é uma jornada importante tanto para o Oliveirense como para o Braga. Para o Oliveirense é importante porque devido ao resultado entre o Porto e o Sporting, o Oliveirense pode dar aqui um saltinho na diferença de pontual para o segundo e terceiro lugar. Isso será importante porque as próximas três jornadas do Campeonato Nacional, o Oliveirense vai se deslocar ao pavilhão do Benfica, recebe o Futebol Clube Porto e depois desloca-se ao pavilhão do Sporting. Portanto, aqui, se calhar estes três embates definirão quem são os três primeiros classificados. Portanto, é importante hoje pontuar com uma vitória para distanciar-se do segundo lugar e do terceiro. Para o Braga também é uma jornada importante porque o Braga está naquele limbo entre a luta pelo 8º lugar e a luta pela não descida. Portanto, bem de duas derrotas, uma para as competições europeias e uma para a Taça de Portugal. Essa Taça de Portugal foi uma surpresa, porque foi uma equipa da 2ª Divisão que ganhou nas grandes penalidades ao Braga, portanto, à Académica do Espinho. Mas, no entanto, também bem de uma vitória para o campeonato muito interessante, que ganhou ao Murches. Ao Murches. E o Murches está na tabela classificativa. Sua vez, o Oliveirense vem de uma vitória em Famalicense. Exatamente. E o Murches está na tabela classificativa acima do Braga. Portanto, o Braga está a 2 pontos, 8º lugar, e está a 3 pontos do lugar de descida. Portanto, é uma jornada importante para marcar a sua posição na luta pelo 8º lugar, que certamente é esse o objetivo do Braga. E para o Oliveirense, como já referimos, é uma jornada extremamente importante, porque as próximas 3 jornadas do campeonato serão contra os 3 grandes, assim se pode dizer, e essas jornadas podem definir os 2, 3 primeiros lugares. Portanto, é importante o Oliveirense ganhar, está num bom momento, vem de bons jogos, vem de várias vitórias consecutivas, e isso é importante para a moral dos jogadores e para ter um jogo em pleno hoje contra o Braga. Há outra situação também que pode influenciar o jogo. Portanto, o Braga tem vários jogadores que já foram ex-jogadores do Oliveirense. Portanto, desde o treinador, o Tó Neves, como o guarda-redes, o Nelson Filipe, como o Vitor Hugo, como o Jorge Silva. Portanto, e jogar sempre contra ex-equipas dá sempre um ânimo aqui diferente, uma força, um alento, e por isso torna-se uma equipa que pode ser ainda mais problemática com as capacidades normais da equipa. Portanto, prevê-se um jogo complicado para o Oliveirense, mas o Oliveirense tem capacidade e obrigação de conseguir um bom resultado hoje. Muito bem, quase tudo posto para se começar a partida. Vamos à constituição das equipas. Oliveirense com o Xano, Edu, Bruno Benedetto, Marco Torra, Nuno Santos, Lucas Martínez, Facundo Navarro, Xabi Cardoso, Santiago Nório, o miúdo da formação do Oliveirense, sub-19, e Diogo Abreu, e o guarda-redes suplente é Diogo Alves. Começa neste preciso momento o encontro. Por sua vez, o Hóquei Clube de Braga trouxe até Oliveira das Meias. O guarda-redes é Nelson Filipe, António Trabulo, Gonçalo Meira, Miguel Henrique, Diogo Seixas, Vitor Hugo, Pedro Mendes, Jorge Silva e Jota. Já lhe disse, o guarda-redes suplente é o Tomás Teixeira. Tó Neves, aqui de volta ao pavilhão, Dr. Salvador Machado, o bem conhecido treinador do Hóquei Clube do Braga, por sua vez, treinador do Oliveirense, é Edu Bosch. Já se joga então nestes primeiros segundos aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado. Já o remate ali de muito longe foi de Diogo Seixas e a bola já está no ciclo dos homens da União Esportiva Oliveirense. O capitão Marco Torra ali a passar por trás da baliza
de Nelson Felipe, a dar a bola mais para trás, é para o Xabi Cardoso, a dar ainda mais para trás, Marco Torra, lá vai, remate ali cruzado, e a bola a passar ali do lado direito da baliza de Nelson Felipe, o Artas e que a bola subiu, e é falta já marcada para a equipa do Hockey Clube do Braga, é Gonçalo Meira. A dar mais para trás é para Jorge Silva, a equipa do Hockey Clube do Braga, com o seu equipamento tradicional, meia branca, calção azul e camisola branca com uma lista azul. Por sua vez, a equipa da União Esportiva Oliveirense, com o seu equipamento tradicional, meia vermelha, calção vermelho e azul e camisola vermelha. Estes os equipamentos tradicionais das duas equipas. Quanto ao público, Gonçalo, não está muito, mas também não está pouco. Eu diria que apontava para uma meia casa nesta final de tarde de sábado, com chuva aqui na cidade de Oliveirense mesmo, mas aqui no pavilhão não chove, Gonçalo. Sim, não estará bem meia casa, mas muito próximo disso. Há aqui de referência à claque da equipa do Oliveirense hoje a massificar mais a sua presença e a apoiar esta equipa que merece, dado que tem feito bons resultados, joga com confiança, joga bonito, sabe o que está a fazer dentro de ringue, e é uma equipa que nos últimos anos tem mostrado maior polivalência e dinamismo, e isto mostra na tabela classificativa. Muito bem, já joga então estes primeiros dois minutos aqui no pavilhão Dr. Salvador Machado, na cidade de Oliveira de Azemais. Esta é uma transmissão da Azemais TV, também da Azemais FM e para o site da Federação Portuguesa de Patinagem. Ali encontrar uma falta, ali o árbitro da partida, a falta é sobre o Jorge Silva, jogador do Braga. Faz-se barulho ali os adeptos da União Esportiva Oliveirense com a sua claque ali a puxar. Lembro que no futebol o Oliveirense foi aos Açores, a São Miguel perder com o Santa Clara por 3-0, aliás, resultado que já se verificava ao intervalo. Derrota então da União Esportiva Oliveirense. No Hockey Patins já se joga então aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado, é Pedro Mendes, ali a tentava ali encontrar uma linha de passe, mas a bola a sobrar para o ciclo dos homens de Oliveira das Mães. Lá vai o... Facundo Navarro, sei que é. Facundo. A dar para o... Novamente Navarro. Marco Torra ali a fazer ali aquela bola. Não entra bem. Não entra por ali uma emenda de Lucas Martínez e estava atento o guarda-redes do Hockey Clube do Braga, o Nelson Felipe. Uma bola perigosa, Gonçalo. Sim, uma boa movimentação do Oliveirense, com uma emenda final do Nuno Santos, mas é essas movimentações que se pretende. O Oliveirense faz isso consecutivamente e bem, portanto é preciso fazer isso, porque o Braga normalmente é uma equipa que defende muito agarrida e fechada e com muita capacidade, portanto é preciso desmobilizar a defesa do Braga e marcar já a presença desde o início da partida, a controlar os vários vetores que a partida assim o exige, não é? Portanto, o Hockey Patins tem vários vetores ao longo da partida e é importante que esses vetores sejam controlados pelo Oliveirense para não deixar ser surpreendido pela equipa de Braga. É, e o Braga nestes primeiros minutos, mais precisamente 4 minutos da primeira parte, ali a apostar nos remates de longa distância, a tentar surpreender Shane Wedo, o guarda-redes da Oliveirense. Agora aquele remate cruzado da equipa da Oliveirense, mas fica com bola ainda a equipa da Oliveirense, Navarro a dar mais para trás, aí remate ali de Nuno Santos, mas a bola a perder-se e a ficar nos 5 homens do Braga, vai já rematar ali, mas muito bem a equipa da Oliveirense, ali agora a ficar com bola, pede-se alguma calma para a Oliveirense, é Facundo Navarro ainda com bola, ali a aproveitar aquele bloqueio da equipa da Oliveirense, a jogar mais para trás é Xabi Cardoso, mas o guarda-redes aqui é um bloqueio que foi além do bloqueio e a marcar uma falta. A bola pertence à equipa do Hockey Clube de Braga, que nestes primeiros minutos a tentar segurar o ímpeto da Oliveirense, uma Oliveirense que entra a todo o gás, mas a encontrar na defesa do Braga, para já, a resistência que lhe permite o nulo neste momento. Faltam 20 minutos para o final desta primeira parte, 0 para o Oliveirense, 0 para o Braga. Lá vai a equipa do Braga, é para o... Era Diogo Seixas, ali o remate, rapidamente bem a equipa da Oliveirense já para o ataque, é para o intermédio de Nuno Santos, a dar ali na esquerda. Era novamente Nuno, ali à procura do Marco Torra. Era Xabi Cardoso, mais para trás.
a tentar a equipa de Oliveirense encontrar ali linhas de passe, mas a ficar com bola a equipa do Hockey Clube de Braga. É Pedro Mendes ali a levar a bola, a ter atenção ali, tentava ali servir Diogo Seixas, mas muito bem a equipa de Oliveirense, lá vai Facundo, é golo! É golo, é da Oliveirense, marca Facundo Navarro, está feito o primeiro aqui no pavilhão da União Esportiva Oliveirense. Gonçalo ali, aquela bola, bem, não tinha qualquer hipótese ali o Nelson Filipe. Sim, também foi um bocadinho infeliz porque a bola bateu na máscara e entrou, mas aqui dá nota de uma situação muito interessante. O Facundo Navarro recupera a bola quase na entrada da sua defesa, portanto, no meio campo do Oliveirense, e fez uma arrancada e conseguiu com isso entrar na área da equipa adversária sem obstrução. Isto é, a equipa do Braga não conseguiu acompanhar. Portanto, o poder físico do impulso do arranque do Navarro foi muito forte, e depois a enrolar a bola e o Nelson Filipe a ter um pouco de azar, a bola bateu-lhe na máscara e entrar. Portanto, está aberto o marcador. O Oliveirense precisava do golo para mostrar e começar a controlar os vários vetores do jogo, conseguiu agora continuar a fazer o seu jogo e ter sempre uma defesa com muita atenção, porque as falhas defensivas por vezes pagam-se caras, e o Oliveirense este ano tem conseguido minimizar essas defesas, essas falhas defensivas, e é importante porque a equipa do Braga está sempre à espreita e tem sempre um jogador que nós bem o conhecemos, que é o Jorge, é um jogador da área, é um rato da área, sempre foi conhecido por isso, e a qualquer chance pode finalizar, seja de um remate, seja de uma recarga. Portanto, o Oliveirense tem que estar muito atento a essas movimentações. Muito bem, feito o primeiro aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado, para a equipa da União Esportiva Oliveirense, marca Facundo Navarro no remate, como estava a dizer o Gonçalo, a bola ainda bateu na máscara de Nelson Filipe, está feito o primeiro, é livre, entretanto, para a equipa do Braga, está lá Diogo Seixas e também Pedro Mendes, e ali puxa-se para a equipa da União Esportiva Oliveirense, ali é excelente momento aqui no pavilhão Doutor Salvador Machado, ali a um compasso de espera, está ali o árbitro de frente a impedir que a falta se marque, ainda não há autorização, e por isso agora está ali a fazer um compasso de espera. Esperemos ali o... Agora sim, já a ordem para ser marcado este livre, ainda longe da baliza de Chanoed, já está marcado, é para Gonçalo Meira dar, agora é perder, é para a equipa da Oliveirense, que vence por uma bola a zero, lá vai o Marco Torre, capitão da equipa da Oliveirense, ali agora também a perder, assim que foi agarrado o Artes e que não há nada, a bola já para o Braga, que Diogo Seixas a transportar a bola agora ali com linha de passe é para Gonçalo Meira, mais para trás ainda. Novamente o Gonçalo Meira, ali bem tapado os caminhos para a baliza de Chanoedo, ali agora a perder, a bola a ficar na equipa da Oliveirense, vai lá o Navarro, atenção, e vai ao chão e a penalti. Vai ao chão, a penalti para a Oliveirense. Gonçalo, o que é que te pareceu? O árbitro estava muito bem colocado, portanto, efetivamente pareceu que lá um toque, nós não conseguimos aqui identificar se o toque foi um toque voluntário e com força para derrubar o Torre, o que é certo, a quarta estava muito bem colocado, vê-se lá o stick no patinho do Torre, e daí o árbitro ter toda a legitimidade para o que marcou. Primeira bola parada no pavilhão do Dr. Salvador Machado, e é para o Oliveirense, está lá Marco Torre, número 8, capitão da equipa da Oliveirense, no frente a frente com Nelson Filipe. O árbitro ainda não deu autorização, olha para o guarda-redes, está ali na linha de baliza. Marco Torre vai puxar ali a colada atrás do capitão da Oliveirense. Ainda não foi dada autorização, o árbitro vai apitar a qualquer momento. Ali espera-se ali a ordem também do outro árbitro, que verifica a posição dos outros jogadores. Já está ali também na linha. Tudo agora sim, tudo após, vai apitar, remate e defende. Defende ainda com a bola a equipa do Oliveirense. Marco Torre vai rematar e a bola ali a ficar ali nos espaços perdidos. E agora ali o Artesi, que não há falta, mas aquela passa o perigo para a equipa do Braga. Sim, há aqui uma nota. O Oliveirense já tem 5 faltas de equipa. Portanto, faltam uns 18 minutos para jogar da primeira parte. Portanto, chegou 7 e o Oliveirense já tem 5 faltas de equipa. Isto é contrário ao normal
desenrolada do jogo do Oliveirense, que o Oliveirense não costuma fazer tantas faltas iniciais, mas é algo que tem que ter alguma precaução, porque ainda falta muito tempo para jogar e já queimou, podemos assim dizer, 50% das faltas que tinha até à bola parada. É, e a primeira bola parada foi um penalti para o Oliveirense, que não marcou, e por isso o resultado 1 para o Oliveirense, 0 para o Hockey Clube de Braga. Marcou Facundo Navarro. Entretanto, a equipa do Braga já veio para o ataque, é para intermédio de António Trabolo, a dar mais para trás, ainda para, era Jorge Silva a passar por trás da baliza, encontrar ali um companheiro, a bola ser baixo, Jorge Silva a trocar a bola agora à equipa do Hockey Clube de Braga. Esta é uma transmissão da Asmes TV, também da Asmes FM, e para o site da Federação Projeto de Patinagem nesta final tarde de sábado aqui no pavilhão Doutor Salvador Machado. Agora ali o guarda-redes ali a dizer que está quase no limite, a perder a bola, a equipa do Braga, é para o Oliveirense, passa o tempo, mas segue a bola para a equipa do Oliveirense, atenção, vai marcar, e excelente ali aquele corte da equipa do Braga. Jorge Silva ainda com a bola, a dar ali mais para a direita, a equipa do Braga que tenta ser já para o ataque, já está instalado no meio campo da equipa do Oliveirense, aliás, como é obrigatório, é Jorge Silva, ainda, atenção, a equipa do Braga, já entrou também o António Trabolo. E agora ali a fazer-se mais silêncio aqui no pavilhão Doutor Salvador Machado. Agora ali, lá está o António Trabolo, o jogador número 4 da equipa do Braga, Jorge Silva, a dar para Diogo Seixas, a trocar a bola a equipa, e agora a ser obrigado a rematar ali, mas sem consequências para o Xano Edu, que tem, para já, não tem tido muito trabalho, excetuando aquelas bolas ali de muito longe, a passar o tempo, e a bola vai pertencer à equipa do Oliveirense, quando há o primeiro time-out para a equipa de Toneves e Gonçalo, o primeiro time-out, naturalmente, Toneves a querer retificar o quê? Sim, o primeiro time-out normalmente tem aqui para quebrar um bocado o esforço físico da equipa, haver aqui uma hidratação, dar algumas orientações, e o Tom Neves tem que certamente alinhar a equipa em termos atacantes, porque está muito débil em termos atacantes, em termos defensivos, está a conseguir, na medida possível, parar a equipa do Oliveirense em termos de ataque organizado, portanto, está minimamente bem. Certamente as orientações de Tom Neves será em termos de ataque, porque em termos de ataque não está a conseguir chegar à equipa, à baliza do Oliveirense, excepto meia distância, e certamente é isso que quer organizar. E a outra coisa que deve organizar é as perdas de bola, porque as perdas de bola dão um contra-ataque do Oliveirense, e esses contra-ataques normalmente são muito perigosos ou quase mortíferos, portanto certamente será isso que o Tom Neves estará a retificar na equipa de Braga. Já a ordem para se regressar e para retomar a partida quando estamos com 16 para o final desta, 16-9 para o final desta primeira parte. Vai valendo o golo de Facundo Navarro, que vai dando essa vantagem à equipa do Oliveirense por 1-0. Naturalmente o Toneves ali a chamar a atenção dos seus jogadores, conhecendo o carismático treinador do Hockey de Braga, naturalmente os anos vão passando. A calma vai sendo outra, mas certamente está lá o bichinho da irreverência que sempre acompanhou o treinador do Hockey de Braga. Lá vai a equipa do Braga por intermédio de Trabolo. Ali na luta, na tabela com o jogador do Oliveirense, cá está Lucas Martins a ficar com bola, muito bem, a tirar a bola e a ficar com bola a equipa da União Esportiva Oliveirense. Lucas Martins. Ali a cantar-se os adeptos da União Esportiva Oliveirense, Nuno Santos, Lucas, atenção, pode rematar, é isso que faz, remate cruzado, e ali a defesa de Nelson Filipe, lá vai a equipa do Braga, já para a frente, atenção aí, tentava ali ainda a bola entrar em Diogo Seixas, a não conseguir a bola já para a equipa do Luís, quanto ataque, vai ali a fazer, bem, a fazer aquela picadinha, era Xavi Cardoso, mas a bola ainda no stick dos homens da Oliveirense, Nuno Santos, Facundo Navarro, ali encontrarem rapidamente a bola a dar, era para Xavi Cardoso, a trocar a bola é Lucas Martínez, a equipa da Oliveirense instalada bem quase na grande área da equipa do Braga, a ser obrigada agora a vir para trás, é Nuno Santos, vai rematar e defende ali Nelson Filipe, muitos remates da equipa da Oliveirense, a permitir que
E atenção a perder a bola para a equipa do Braga. Lá vai o Trabolo, o número 4, a dar para o Diogo Seixas. Mais para trás ainda para Jorge Silva. A equipa do Braga a trocar a bola quase na meia divisória do o ringue. Ainda Trabolo. Ali tinha ali Vitor Hugo atrás, já prefere agora sim a ser obrigado a jogar para trás. É Vitor Hugo, número 28 da equipa do Braga, dá para Jorge Silva. Agora mais para trás, agora era Pedro Mendes. Jorge Silva, equipa do Braga, rematar e aquela luva esquerda. Atenção, ainda perigo, e continua ali aquela luva esquerda de Xanadu. E o árbitro vai dizer o quê? Penalti. Sinceramente, não vi, Gonçalo, tu que estavas a olhar, não sei não, se te percebeste o que aconteceu. O que entendeu foi que o Xano, ao afastar a bola, que bateu no stick do jogador do Braga e não deixou jogar a bola. Portanto, ambos estavam a disputar a bola, é a percepção do árbitro, portanto, a bola parada. E bola parada, tal como a primeira foi para o Oliveirense, agora esta é para a equipa do Hockey Clube do Braga. Está lá Vitor Hugo, que já jogou na União Desportiva Oliveirense. Vitor Hugo, número 28 da equipa do Braga, ali no frente a frente, Xano Edu vai arrematar, já deu ordem, vai arrematar e defende. Então ainda não passou o perigo, Vitor Hugo, excelente ali aquela, tirar a bola o Xano Edu, Gonçalo, aquela tirar de bola, não estava à espera o Vitor Hugo. Sim, o Xano está muito bem na baliza, portanto, digamos que a bola parada foi um bocado fácil de defender, porque foi à figura, como se diz na gíria, mas a mestria que esteve em com o stick, conseguir roubar a bola ao jogador, é sinal que é um guarda que está atento e cada vez mais mostra a qualidade que tem. Estão empolgados os adeptos da União Esportiva Oliveirense. Para já é essa vantagem mínima de uma bola a zero. Ganha o Oliveirense ao Hockey Clube do Braga neste final. Tarde, sábado, 18ª jornada. Campeonato de placar de Hockey em Patins, em que o Oliveirense é primeiro com 46 pontos. E pode tirar vantagem do empate desta tarde entre o Sporting e o Porto a 3 bolas. E por isso, a equipa do Oliveirense, se vencer este jogo, ainda se pode distanciar mais. Luta-se muito ali na tabela. A bola já para a equipa é Pedro Mendes, a equipa do Braga. Atenção, aquela bola 3 para 2, agora 3 para 3. E ser obrigado a bola já para trás, vai rematar. E aquela bola a ser ao lado. A ser ao lado, aquela bola, aquele remate ali à queima-roupa. A bola já para, entretanto, a equipa do Oliveirense, o Diogo Abreu. Acha ele com bola na ponta do stick, rematar. Entrou também o Bruno Benedetto. A equipa da Oliveirense e os adeptos são entusiasmados. E já há mais adeptos com o decorrer do tempo. Já entrou mais gente neste final. Tarde de sábado, joga-se aqui no pavilhão do Doutor Salvador Machado. Diogo Abreu é o homem que tem a bola a dar para Lucas Martínez. Novamente Diogo Abreu, é o Oliveirense. Ali daqui vai ter que rematar a baliza. Lá está a gerir Diogo Abreu. E agora ali encontrar aquela bola, e a bola aí ter com o Pedro Mendes, que é o homem do Braga. Atenção, dava ali para Vítor Hugo, a ser obrigado a jogar para trás. É isso que faz. É para Gonçalo Meira. Puxa-se para a equipa da Oliveirense. É Gonçalo. A dar-lhe para trás. É Vítor Hugo. A trocar a bola é Pedro Mendes. A ser obrigado agora Vítor Hugo. A jogar mais para trás. A fechar bem a equipa da União Esportiva Oliveirense, que vence por uma bola a zero. O golo de Facundo Navarro. A bola a chegar ali de Gonçalo Meira. A ser obrigado a jogar para trás para Pedro Mendes. Ali Vítor Hugo vai ser obrigado a rematar a baliza. E aquele remate nem é à baliza, nem é para o ar. Agora que há pouco o Gonçalo dizia que o Oliveirense já tinha 5 faltas, mas há bastante tempo que já não faz uma falta, Gonçalo. Sim, teve que fazer alguma contenção para não chegar rapidamente à décima, portanto, tinha 7 minutos de jogo e já tinha 5 faltas, agora já há 8 minutos sensivelmente que não faz uma falta de equipa, e é assim que tem que jogar. O jogo também está propício a isso. E um bom remate agora por parte do Diogo Abreu. O jogo também está propício a isso, e o Oliveirense também tem que controlar esse vetor das bolas paradas, porque não tem necessidade neste momento de fazer muitas faltas
porque está a controlar o jogo, e as bolas paradas no fim da partida por vezes fazem a diferença para ganhar, empatar ou perder o jogo. Portanto, é importante o Livrense controlar esse vetor. É, 5 faltas para o Livrense, 1 para o Hockey Clube de Braga. Uma. Atenção, estamos a 10 minutos do final. Atenção, a equipa da Livrense, atenção, pode ser perigoso. Lá está o Lucas Martins, a bola a mandar ali. Penso que foi ali mais uma vez ali ao ferro. Agora azar para a equipa da Oliveirense. Dizia eu, em termos de faltas, a equipa do Braga só tem uma falta e a Oliveirense 5. Mas atenção, já tem 5 há bastante tempo. Houve ali uma contenção e uma forma diferente, como dizia Gonçalo, de jogar por parte da Oliveirense. É a bola já para o Braga, é Gonçalo Meira. Lá vai, no frente a frente com o Lucas Martins, acerca de devolver a bola. É, já fez, é António Trabolo ali também, ser obrigado a jogar para trás. A equipa da Oliveirense está muito fechada quando é para defender. Defende muito bem a equipa da Oliveirense. Aliás, tem sido o apanágio nesta equipa da União Esportiva Oliveirense. Lá vai o Gonçalo. Ali vai lá na frente do Lucas Martins, a ser obrigado a jogar para trás, vai-se rematar. Atenção, a bola pode ser perigoso. É o Oliveirense que tomou a conciliar calma Lucas Martins. Atenção, entretanto, sai na Oliveirense um jogador da. Penso que era Nuno Santos, exatamente. E entra o capitão. Xavi. É Xavi Cardoso. É Xavi Cardoso que entra na equipa da Oliveirense. Lá está o Oliveirense a tentar em primeiro ritmo, agora ali aquele bloqueio e o Hortas aqui há excesso de bloqueio, a marcar falta já para a equipa do Braga, é Pedro Mendes, o número 49 da equipa do Braga, a jogar ali mais, ali junto à tabela, ser obrigado para trás, ali uma linha, passa bem definida, é para Gonçalo Meira, é Gonçalo Meira, ser obrigado a jogar para trás, ainda é também o Braga a tentar encontrar espaços para a baliza de Xano Edu, é Gonçalo Meira. Ainda Pedro Mendes, tem ali Vitor Hugo, não, prefere jogar, agora sim, a bola vai ter ao stick de Vitor Hugo, com o jogo de paciência desta equipa do Braga, que encontra esta Oliveirense, e atenção, vai ser ali o remate, e há falta, não, há sim senhora, há falta, diz o árbitro da partida, e falta para essa Oliveirense já marcada. Lá vai o Lucas Martínez a passar por trás da baliza de Nelson Felipe, a ser desbaleado, a jogar para trás. Ainda Lucas pode rematar, não, prefere ali dar na esquerda. É para Diogo Abreu, ainda Diogo ali a ser obrigado a travar. Dá para Lucas Martínez, a Oliveirense ali com simular o remate. E aquela bola ali a fugir ao stick de Bruno Benedetto. Lá vai o Xabi. Diogo, atrás da baliza de Nelson Felipe, vai ter que rematar, e agora já conta, já contou aquele, a bola ali a tocar no guarda-redes, e por isso já tem mais 45 segundos, a equipa do Oliveirense, Diogo Abreu, Xavi Cardoso, e daqui a pouco vai haver um novo time-out para a equipa do Braga, curioso que o Oliveirense ainda não pediu nenhum time-out, e o Braga já vai no segundo, o que tem direito nesta primeira parte, a bola ali a subir, é o remate de Lucas Martins e a bola a ficar em António Trabolo. Estamos a 18ª jornada deste campeonato, placar de hockey patins, neste final tarde de sábado, é Trabolo a jogar mais para trás. Daqui a pouco vai haver então esse time-out quando estamos a 6:45 para a final desta primeira parte. 1 para o Oliveirense, marcou Facundo Navarro. 0 para o Braga, Hockey Clube de Braga. Lá está o... pensava-se ali o remate, mas não, preferiu Seixas. Vai rematar, mas encontra ali muito bem. A bola quase a entrar ali na baliza de Xano Edu. Valeu ali Bruno Benedetto e também o guarda-redes da equipa da Oliveirense. Lá está Diogo Abreu, ainda com bola. Vai ter que deixar para Lucas Martins. É isso que faz ali, a trocar a bola para Benedetto. Vai rematar ali, cruzado. E a bola vai ali à máscara de Nelson Felipe. E ali a bola a ir à máscara do guarda-redes do Hockey Clube do Braga. Um remate poderosíssimo de Lucas Martins. E a bola já para o Pedro Mendes. Trabolo, Pedro Mendes. Ali na direita. Era Seixas.
a trocar a bola a equipa do Braga. Gonçalo, estamos a 5:45 para a final desta primeira parte. Atenção, a equipa do Braga, e atenção, pedia-se ali uma falta, o arco estava ali bem posicionado, ou não. Não atender ao pedido dos homens de Braga. Excelente aquela defesa. Sim, excelente a defesa. E remate também. Não menos aquela defesa também do Nelson Filipe. E agora os guarda-redes a dar nas bichas, Gonçalo. Sim, eu queria só fazer aqui duas observações. Uma, é difícil marcar golos ao Nelson Filipe, portanto, o guarda-redes do Braga de longa distância. É um guarda-redes muito corpulento, um guarda-redes que me posiciona muito bem, tem bons reflexos. Portanto, quanto mais próximo da baliza se conseguir colocar a bola, é melhor, portanto, ou com laterais para remates à primeira, ou então remates de curta distância, porque remates de longa distância normalmente dá defesa e dá contra-ataque do Braga. E isto em termos defensivos, o Braga, o Liberense também baixou um bocadinho a sua capacidade defensiva. Portanto, o Braga começou a ter mais posse de bola, conseguiu trocar mais bola, principalmente nas laterais e no meio do ringue, e isto está a fazer algum crescimento na equipa do Braga. Portanto, o Liberense, se calhar subir um bocadinho na defesa, conseguiria barrar um bocado essa situação, porque o Braga está a crescer no jogo, portanto está a ganhar algum alento e já está a criar algum perigo, e o Liberense precisava de barrar isso. Faltam 4 minutos e 30 para o intervalo e o resultado é muito escasso. Portanto, o Liberense tem que ter aqui muita segurança ao longo do resto dos minutos. 4:20 é o que resta para chegar nesta primeira parte. Oliveirense 1, Ok Clube de Braga 0, marcou Facundo Navarro. E agora lá está o time-out pedido pelo Ok Clube de Braga, pelo o treinador Tom Neves, quando ali as faltas, 6 para o Oliveirense, 2 para a equipa do Ok de Braga. Gonçalo, o que vai restar destes 4 minutos e 14? Curioso que o Edu Bosch ainda não pediu nenhum desconto de tempo, é porque não sente essa necessidade. Sim, porque os descontos de tempo às vezes também funcionam em termos de como o treinador vê a equipa e como o treinador também pede o desconto de tempo, não é? Porque, por exemplo, este desconto de tempo que pedido pela equipa do Braga, se calhar se estava na mente o Ed também pedir um, não o pediu, portanto resguardou-se, não queimou esse, porque pode queimar a 5 segundos, a 10, a 20, pode precisá-lo, e pronto, e se calhar é uma forma de jogar. E também está a ver a sua equipa com ritmo, e a sua equipa mais ou menos bem dentro de ringue, e às vezes o cobrar o jogo com um minuto de desconto também quebra aquela forma de jogar da equipa. Então às vezes os treinadores não querem fazer isso, portanto é tudo uma gestão que o treinador faça, e não é por se esquecer do minuto de desconto ou por pensar que não tem, não, é mesmo uma forma de gerir a equipa, e porque não é por ter direito a minuto de desconto que eu tenho que pedir, se acha que não precisa. A equipa está bem fisicamente, a equipa está com as orientações, também vai usando os descontos de tempo da equipa adversária para falar o pouco que poderá ter que falar com a equipa. Gonçalo, ainda não falámos nos playoffs, porque é também essa novidade. Um Oliveirense que vai na frente, já sei que ainda faltam algumas jornadas, mas o que é certo é que é um Oliveirense que, se chegar aos playoffs, enfim, no primeiro, segundo ou até terceiro lugar, pode abrir aqui algumas expectativas, naturalmente. E agora ali uma bola falhada, já lá vamos, mas dizia eu, Gonçalo, pode abrir aqui uma janela de oportunidade para o Oliveirense. Os playoffs é preciso uma consistência muito grande nas equipas que conseguem chegar à final. Porquê? Porque são vários jogos, jogos em casa e jogos fora, portanto, há melhor de 3, e isso, peço desculpa, há melhor de 5, portanto, quem ganhar 3 partidas é que passa. E isso faz com que haja aqui alguma consistência. É claro que as equipas que ficarem nesta fase regular no primeiro e segundo lugar têm sempre favoritismo ou maior vantagem, porque irá colocar frente a frente equipas que teoricamente ficaram abaixo na tabela classificativa, logo mais débiles, e também tem o fator casa como um fator importante, porque primeiro joga em casa e depois, caso haja empate nos 4 jogos disputados, jogará novamente em casa. Portanto, o primeiro e o segundo classificado é sempre o digamos que tem mais probabilidades ou possibilidades de chegar à final. Bem que no Hockey Patins já há aqui 5 equipas de relevo neste ano, até há 6, porque o Tomar está a fazer uma época muito interessante. Portanto, até ao 5º, 6º lugar todas as equipas são fortes, portanto é muito importante ficar em primeiro e segundo lugar para nos playoffs ter uma facilidade. Mas ainda falta muito jornadas, portanto faltam 8 jornadas 6 jornadas, peço desculpa, 6 jornadas para terminar esta fase regular. O Liberense tem agora
três jogos muito importantes para o campeonato, que pode definir efetivamente os quatro primeiros lugares, face também aos resultados de outras equipas, mas irá jogar com o Benfica na Luz, Porto aqui no Salvador Machado e o Sporting em Alvalade. Quer dizer que esses três jogos podem ser definitivos em termos de classificação, portanto pode dar a definição de quem estará nos primeiros lugares. É claro que se o Livrense conseguir ganhar hoje, vai para esses embates aqui com uma margem interessante, porque fica com 5 pontos de diferença do Sporting e 6 pontos de diferença do Futebol Clube Porto, e já para não falar do Benfica, que está neste momento a 11. Portanto, é importante que o Livrense, nesses 3 embates, tenha pelo menos uma boa prestação em 2 para conseguir ficar nos 2 primeiros lugares. Muito bem, 1.55 é o que resta para chegar nesta primeira parte. Para já, vai valendo o golo de Facundo Navarro, com esse resultado de 1 para o Oliveirense, Hockey Clube de Braga 0, e o Oliveirense quase a ir para o intervalo com essa vantagem, mas para já, no Hockey em Patins, ainda 1 minuto é muito tempo. E joga-se ainda aqui no pavilhão Doutor Salvador Machado. Lá está a equipa do Braga. Atenção, 2-2. Pode ser perigoso. Vai rematar e aquela bola não entra. Remate de Miguel Henrique e defesa de Chano Edu, que nem sabe como é que defendeu aquela bola. Só a viu quando ela chegou praticamente ali mesmo perto dele. E excelente defesa ali, um reflexo ali de Chano Edu. A evitar o empate para o Hockey Clube de Braga. Era Facundo Navarro. 1 minuto e 15 para o final desta primeira parte. É o Oliveirense. Era Marco Torra. Ali a tentar encontrar, e a bola ali, há ali uma falta. Ah, sim, senhora. Há ali uma falta. A falta é de Bruno Benedetto, diz o árbitro da partida. Fica lá no chão o homem do o Braga. E pede-se ali a assistência médica para o homem do Hockey Clube de Braga. E está ali, vai lá Benedetto a levantar o companheiro com fair play, o 3 da Oliveirense, e está tudo bem, não se passa nada. É só ali aquela bola ali, está lá também o capitão da Oliveirense, o Marco Torra, não se passa nada, está tudo bem. Entretanto, sai na equipa, sai precisamente, era o Diogo Seixas. 1 minuto e 2 desta 18ª jornada do Campeonato Placar de Hockey em Patins. Vai dando vantagem para a equipa da Oliveirense. E a falta é para a equipa da União Esportiva Oliveirense. É Marco Torra a dar mais para trás. É para Facundo Navarro. Vai rematar ali de muito longe. Ali opor-se o homem do Braga. Ali luta-se muito. Ao pé da baliza. E Lessa Felipe vai ao chão. O Arthur manda jogar. Não há nada. Faz barulho porque Gonçalo... Manda jogar, mas devia ter marcado simulação da equipa do Braga. Não marcou. Fica aquela simulação até para marcar. Atenção. A equipa do Braga. Fica sem stick. O homem do Braga a recuperar. Era Pedro Mendes, tentando a bola ficar na equipa da União Esportiva Oliveirense. Faltam 25 segundos. É o que resta para as equipas ir para o intervalo. Lá está a equipa da Oliveirense. Facundo Barro a dar ali para o Marco Torre. Oliveirense a jogar no ringue, a jogar praticamente naquele quadrado muito largo. Vai arrematar e defende ali na São Filipe. 10 segundos. E Gonçalo, praticamente para fazer um resumo desta primeira parte, o que é que te pareceu? Se esperamos agora o último remate. Termina a primeira parte aqui no pavilhão Doutor Salvador Machado, em que o Oliveirense leva para o intervalo essa vantagem mínima. Golo marcado por Facundo Navarro. Então, Oliveirense 1, Hockey Clube de Braga 0. E Gonçalo, a primeira parte na tua perspectiva. Sim, penso que o Oliveirense dominou os primeiros 15 minutos os vários vetores da partida, em termos defensivos, em termos de ataque, contra-ataques, em termos de curiosidade na sua baliza, foram muito diminuta. Depois o Braga, como perdeu 2 minutos de desconto, certamente retificou algumas situações e começou a crescer no jogo, e os últimos 10 minutos da partida o Braga efetivamente já criou mais perigo, já houve acolá 2 ou 3 lances que podia ter marcado golo, mas em termos de qualidade de jogo, no geral o Oliveirense
foi superior nesta primeira parte, conseguiu marcar um golo, conseguiu não sofrer nenhum. É claro que o Braga teve uma bola parada e além de outros lances de perigo, mas o Leivense também colocou duas bolas no ferro. Além de outros lances de perigo, o Leivense esteve bastante bem. Agora é preciso controlar um bocado as faltas da equipa, porque tem 7 faltas para esta segunda parte, enquanto o Braga só tem 2. O Braga certamente vai carregar um bocadinho, porque o resultado é escasso, é 1-0, portanto é um resultado diminuto, e o Leivense tem que ter aqui muita concentração defensiva e não errar em termos de ataque organizado para não fazer perdas de bola, porque o Braga basicamente quer apostar também no contra-ataque. Tem 2 jogadores muito bons a finalizar à frente à baliza, que é o Vitor Hugo e Jorge Silva, portanto dois jogadores da área que nós conhecemos, que jogaram várias vezes, vários anos aqui na Comissão do Leivense e que efetivamente jogavam nessa posição. Portanto, o Leivense tem que ter alguma cautela e alguma precaução e fazer o seu jogo normal em termos de ataque para conseguir marcar mais 1 ou 2 golos e não ter tanta pressão ao longo do jogo, porque um jogo quando está 1-0 é um jogo sem muita pressão até ao final. Portanto, para vencer e vencer com alguma tranquilidade, precisa marcar nos primeiros 5 minutos, se calhar 1 ou 2, para o jogo não ser com tanta pressão. Muito bem, já não se encontram os jogadores aqui no pavilhão, já se regressaram aos balneários. Com esse resultado, 1 para o Leivense, 0 para o Hockey Clube de Braga. Não saia daí, nós voltamos daqui a pouco.
Voltamos ao pavilhão Dr. Salvador Machado para a segunda parte que promete. As equipas foram para o intervalo com essa vantagem mínima da União Esportiva Oliveirense a vencer por 1-0. Golo de Facundo Navarro logo nos primeiros minutos da primeira parte. Resultado que se mantém. As equipas já estão ali preparadas para começarem esta segunda parte. No final da primeira, o Gonçalo Castro já tinha feito o resumo e agora pergunto-lhe o que esperar desta segunda parte. Bem, basicamente penso que vai se manter a mesma forma de ambas as equipas atuar. É claro que vai depender do resultado, conforme houver modificações ou evolução no resultado, as equipas podem alterar a sua forma tática de estar em ringue, mas penso que começou a partida. Nos minutos iniciais, nos primeiros 5, 10 minutos, não houver grande evolução do resultado, a forma de jogar será mais ou menos a mesma, tanto em termos de posicionamento de defensivo, portanto não haverá nenhuma equipa que irá subir mais no terreno e taticamente também não haverá grandes alterações. Veremos como é que ambas as equipas se comportam e isso vai fazer com que ambos os treinadores possam atuar em termos táticos nas ambas equipas. É, já rola a bola então aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado para a 18ª jornada deste campeonato de placar de Hóquei em Patins, em que o Oliveirense joga no seu reduto aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado com a equipa do Hóquei Clube do Braga. Equipa que o Sporting Clube do Braga, que é 10º, tem 17 pontos. O Oliveirense é primeiro com 46 pontos. A bola ali a ser rematada por Facundo Navarro. E quanto às faltas, lá está, duas faltas para a equipa do Hóquei Clube do Braga, 7 para a equipa da Oliveirense, que vai ter que gerir e bem, se não quiser mais cedo levar a bola para uma bola parada a favorecer a equipa do Braga. É a equipa do Braga com bola trabolo. Ali aquela bola é Jorge Silva. A segunda parte ali luta-se muito, aqueles bloqueios ali. Jorge Silva novamente. A equipa do Braga instalada ali bem no meio campo da equipa da... Atenção a perder, 2-2, ali houve uma falta, a ficar no jogador para trás. A equipa da Oliveirense agora a perder, a bola a pertencer ao Braga. É para o Diogo Seixas. Novamente Diogo Trabulo. Puxa-se novamente para a equipa da União Esportiva Oliveirense. Vai vencendo por 1-0. Lembro que esta é uma transmissão da Azimeis TV e da Azimeis FM para o site da Federação Portuguesa de Patinagem neste final de tarde de sábado, 24 de fevereiro. É a bola já para a equipa do Braga, é Jorge Silva, e vai ter que rematar a baliza. É o... era Diogo ali a ter... Vai lá Lucas Martínez, muita saluta ali naquela tabela. Ali, e o Artazer, é melhor parar. É melhor parar antes que ali saia um stick desgovernado. E por isso, o Arto a apitar e a dizer que há ali um golpe duplo. A bola a ficar no stick de Lucas Martínez. É o 27 da Oliveirense a dar para Facundo Navarro, marcador do gol do União Esportiva Oliveirense, ainda nos primeiros minutos da primeira parte. Lucas, novamente Lucas, Oliveirense a trocar a bola. Nuno Santos, Lucas, atenção, remate, aquele remate cruzado ali da baliza do canto superior direito da baliza de Nelson Filipe. Lá vai a Oliveirense, é Facundo Barro a perder, e agora há ali uma falta, não é falta, e vai haver azul. Não é falta, não. Bom, Gonçalo, aqui este azul para o Facundo Navarro é que não estava nas previsões, não é? Não, até, foi uma falta puxada. Tu até sorriste, não é? Foi uma falta puxada pelo jogador do Braga, pronto, inteligentemente conseguiu puxar a falta, mas o árbitro podia ter outra sensibilidade a analisar o lance, porque efetivamente não era falta para azul, mas pronto, está marcada, o árbitro não volta atrás. O Oliveirense agora tem que conseguir defender a bola parada,
E depois, caso a bola não entre, portanto, se o Livrense consegue defender, vai jogar com 3 e tem que conseguir durante 2 minutos controlar a partida por causa disso. Vamos num 5 minutos de jogo, sensivelmente, ou quase a chegar ao 5º minuto de jogo, e são 2 minutos que o Livrense certamente se vai ver aqui um bocadinho aflito, porque o Braga vai tentar carregar e chegar ao empate nesta oportunidade, tanto de bola parada ou caso não a marque no lance de underplay. 21:40 para o final desta partida, é ali uma excelente oportunidade para o Hockey Clube de Braga empatar a partida. Está com a bola o Miguel Henriques e depois deste cartão azul, Facundo Navarro, ainda não falei dos árbitros, hoje é o Miguel Matos, José Manuel Pereira, e o árbitro auxiliar é Manuel Santos. Lá está, na linha de baliza, é o livre direto para a equipa do Hockey Clube Braga, é Miguel Henriques. Muito barulho aqui no pavilhão da Sala do Machado. Está lá Miguel Henriques, vai rematar na primeira, não faz uma simulação, ainda no frente a frente com o Edu, vai rematar e Chanoedo, e agora pedia-se ali um cartão. Pois é, o critério parece que agora não é igual, ó Gonçalo. Não é o critério, agora era azul e ao bocado não era, portanto nem tem a ver com o critério, tem a ver com as regras de jogo. O árbitro desta vez devia ter mostrado azul, mas supondo que o critério, dada que a outra falta, se fosse a mesma lógica, esta também era azul, portanto... Mas eu estou a retiro o critério. Os árbitros estão ali a conferenciar, não sei... Estão ali, mas não vai dar nada, ele mantém a decisão e é livre para o Hockey Clube do Braga e o Livrense. E ainda marcou ao contrário, quer dizer, ainda marcou simulação por parte do Livrense. E agora vai haver mais ali consequências disto. Os árbitros estão a complicar sem necessidade, um jogo que é fácil e estão aqui a criar aqui alguma entropia na partida sem necessidade. É claro que um jogo fácil tem uma má cotação em termos de observação do delegado, porque há várias situações que numa observação de um delegado que é classificado o jogo fácil ou não fácil. Quando é um jogo fácil, é quando há poucos cartões, poucas bolas paradas, é considerado um jogo fácil, a avaliação não é a mesma, portanto a cotação da avaliação não tem o mesmo valor quando é considerado um jogo difícil, e os árbitros estão a complicar o jogo. Pronto, se calhar é para ter uma cotação com um jogo difícil. E o protagonismo, ainda não tinham tido os árbitros, e agora ali a falar com elementos de Oliveirense, que via-se irritadíssimos depois desta primeira decisão a favorecer o Braga, e por isso aqui ó, mais ali uma advertência. Mas não vale a pena desorientar ainda mais os árbitros, portanto a equipa do Oliveirense tem que estar mais tranquila, e está, mas a equipa assistente no banco, portanto treinador adjunto, preparador físico, tem que estar um bocadinho mais tranquilo para não nos orientar mais. Os árbitros estão desorientados porque eles vieram para a segunda parte um bocadinho desorientados, mas certamente vão se recompor e vão fazer o resto dos minutos em pleno. E ali uma imagem, víamos há pouco o Edu Bosch a colocar a bola, a mão, o dedo na cabeça, a dizer aos seus enfim, adjuntos ou quem quer que seja, esteja ali no banco, para ter cabecinha, porque pede-se então cabecinha. O Oliveirense que joga com menos um, pelo menos 2 minutos, fruto desse vai ao chão, não há nada, e agora não há nada mesmo. O ar estava bem posicionado, agora também pede-se por tudo e por nada. Vamos ver até que ponto esta equipa do Braga tira partido de jogar com mais elementos, mas defende bem a equipa da Oliveirense. Lá está Lucas Martínez, vai e fragolo, pede-se ali uma falta, não, ainda Lucas puxa-se para a equipa da Oliveirense, bem precisa, joga com menos um, a equipa da União Esportiva Oliveirense a ficar sem bola. O Lucas Martínez levou demais, ou pelo menos enquanto lá a bola lá estava, melhor, porque enquanto o pau vai bem, as costas folgam. A equipa é Jota, a equipa do Braga vai rematar para cima, e a bola subiu muito e vai pertencer à equipa da Oliveirense, mas há ali muitos nervos no banco da Oliveirense, ao Gonçalo. Ficou um bocado a equipa da Oliveirense, mas são situações que acontecem, os árbitros erraram, mas agora têm que ter tranquilidade e fazer o resto da partida com serenidade, e igualmente os jogadores. A equipa da Oliveirense que menos... mesmo com menos um a ter a posse de bola. Lá está Xabi Cardoso, ali no frente a frente com dois elementos, os dois jogadores da equipa do Hockey de Braga, um deles é Jota. Ali agora a perder para a equipa do Hockey Clube de Braga, vai já para a frente. Tem mais um elemento, fruto dessa expulsão de Facundo Navarro.
É Pedro Mendes, ali vai rematar e defende Alexandre Edu. Lá vai a equipa do Oliveirense. É Diogo Abreu. E vai ir ao chão. Ainda a equipa do Oliveirense sempre passa perigosa. Fica sem bola. Já entrou o elemento que faltava à equipa do Oliveirense. Quando chama 19:30 para a final desta partida. Oliveirense 1, Hockey Clube de Braga 0. Lá vai a equipa do Braga e atenção às faltas. 2 para o Braga, 8 para a equipa da Oliveirense, que acredito que vai ter que fazer uma contenção diferente, se não quiser chegar à décima, mas é quase que eu diria que é inevitável. Lá está Lucas Martínez a dar ali mais para a direita, continua a bola. Agora sim, é Xavi Cardoso. Grita-se para o Oliveirense, Diogo Abreu. A massa adepta da Oliveirense também a puxar pela equipa. Bem precisa. Atenção ao Braga. Já com bola na ponta do stick de Trabulo. E atenção, vai marcar e marca. Marca o Hockey Clube de Braga. Ali um excelente trabalho individual de Trabulo. A bater Xano Edu e a fazer o empate aqui no pavilhão Doutor Salvador Machado, quando chegamos a 18:37 para o final da partida. E Gonçalo está ao rubro, até porque o Braga marca num momento em que a Oliveirense se tentava estabilizar. Sim, é claro, uma recuperação de bola por parte do jogador do Braga, a partir em contra-ataque. No lance individual, portanto, controlou a bola 100% até conseguir marcar o golo. Portanto, aqui um bom lance do Braga. Agora o Oliveirense tem que ter alguma serenidade. Faltam 18 minutos, portanto tem que ter alguma serenidade, fazer o seu jogo, fazer o jogo que fez na primeira parte, portanto controlar o ataque, controlar a defesa, porque o Braga conseguiu chegar à igualdade e vai continuar a tentar chegar ao golo da vitória, não é? Já que chegou à igualdade, portanto é legítimo procurar a vitória, precisa da vitória. O Oliveirense tem que fazer o seu jogo normal, com inteligência, com tranquilidade, com posse de bola, com dinamismo na troca da bola, aproveitar o contra-ataque, fazer remates não contra as caneleiras, nem de longa distância para não perder a bola, e fazer o normal jogo que tem feito e esquecer estes 4, 5 minutos que se passou, que efetivamente teve assim muita entropia nestes 4, 5 minutos, um bocadinho derivado também claro, pelas decisões do árbitro. Emoção no pavilhão do Dr. Salvador Machado para o que resta, e são 17:35 para o final da partida. Um para o Oliveirense, um para o Hockey Clube de Braga. É a equipa que viajou desde o Minho, que tem bola. E atenção que o Oliveirense já tem 9 faltas. A próxima vai levar a equipa do Hockey Clube de Braga para uma bola parada, para um livre direto. A bola já para a equipa da Oliveirense. É Nuno Santos que transporta a bola, a tentar levar a equipa da Oliveirense para a frente, a dar para Xavi Cardoso. E mais para trás ainda para Nuno. É o capitão agora da equipa da Oliveirense, era Marco Torra. A equipa da Oliveirense então que empata a uma bola nesta 18ª jornada. Ali remate, ali muitas pernas pela frente, a bola a bater na caneleira do homem do Braga. Insiste a Oliveirense, lá vai o Facundo Barra, dá para Marco Torra. Nuno vai ter que rematar a bola, a equipa da Oliveirense, a bola ali a passar ao lado, vai ali a pedir aquela emenda, a bola a emenda não sortir e a bola a passar ali muito perto da baliza de Nelson Filipe. A equipa do Braga, que como dizia o Gonçalo, tem excelentes jogadores também nesta equipa do Hockey Clube do Braga. 16:20 para o final desta partida. Um Oliveirense, um Hockey Clube de Braga. Puxa-se muito para a equipa do Oliveirense. Gonçalo Meira. Ali era Diogo. Ainda Diogo Seixas. Lá está aquela luzinha vermelha a assinalar a nona falta para o Oliveirense, e a décima vai levar a equipa do Braga para uma bola parada. Entretanto é o Oliveirense que carrega, lá vai fazer aquela simulação, é o Xavi Cardoso, e a bola não entra, ali andou ali
ali a rondar a baliza de Nelson Filipe. Uma excelente defesa de Nelson Filipe. Claro, um gol quase iminente e uma excelente defesa do Nelson Filipe. É, estava atento o guarda-redes do OK Clube do Braga. A bola sobrar para Gonçalo Meira. A dar mexe para trás para Jorge Silva. O jogador que já passou para o emblema de Oliveira das Mães. Lá está Gonçalo. Atenção, vai rematar, mas estava atento de Xanadu. E o Artazel ali que há uma falta para a equipa da Oliveira. Marca rapidamente a equipa da Oliveira por o seu capitão Marco Torra a dar mais para trás. É o Marco Torra. Novamente Marco Torra, capitão da Oliveira. Jogar ali com o Xabi Cardoso. Marco Torra ali a tentar sair daquela pressão. Colocada para a equipa do Hockey Clube do Braga, Jacena Brigas já para trás, era para Nuno Santos ali na direita, à procura de Facundo Abarro, lá está, é Nuno Santos, a equipa da Oliveirense ali, aquele quadrado bem fechado da equipa do Braga, vai rematar e defende Nelson Filipe. E a bola a sobrar ainda para a equipa da Oliveirense, é Marco Torra a dar rapidamente para o Nuno Santos. É o Oliveirense que procura a segunda, mas está ali muita gente na frente e aquela bola é muito difícil. Atenção à equipa da Oliveirense, Marco Torra, é para a frente ali, três elementos da equipa da Oliveirense. Obrigado, joga para trás, é isso que faz, a bola é para o Facundo Navarro, joga para trás. Nuno Santos, ainda Nuno, tem Marco Torra, não, prefere jogar ali para o Molho. Mas a bola perde-se, a equipa do Braga vai rapidamente para o ataque, vai rematar e a bola acende ao lado. Assim ao lado e a bola a ficar ainda na seca de Vitor Hugo, mas o Artes é que a bola subiu, lá está a jogar, a bola é para Nuno Santos, a dar mais para trás para Marco Torra, agora sim, é que é Nuno Santos, vai rematar e a bola a subir, o Artes manda jogar, não, o Artes não manda jogar, não senhora, a dizer que a bola subiu, a bola vai pertencer à equipa que viajou desde Braga. É a equipa do Braga que transporta a bola para o Gonçalo Meira. Jorge Silva. Lá está o Braga. Jorge Silva. A jogada primeira. Esta equipa que viajou desde o Minho. Jorge Silva. Ali na esquerda. Lá vai o Gonçalo Meira. Jorge. Ali a. Agora ali a passar por dois elementos, que foi o Bruno e também o Marco Torra. Agora lá está, a equipa a ser obrigada a rematar, vai rematar de muito longe. O remate foi de Gonçalo, não, foi de Diogo Seixas, assim aqui é. Puxa-se para a equipa da Oliveirense, 1 para a Oliveirense. Um para o Hockey Clube de Braga, 13 minutos, é o que resta para jogar nesta partida. O empate aqui no pavilhão do Salvador Machado nesta... E atenção, aquele pedia-se aquela emenda, era de Bruno... É não, Facundo Navarro. Era Facundo ali, aquela emenda. E a bola a superar para o ciclo dos homens do Hockey Clube de Braga, Jorge Silva, a dar mais para trás para Pedro Mendes. Mais para trás ainda, a sair a jogar a equipa do Braga, Diogo Seixas. Muito organizada esta equipa do Braga, que não, nem de parte nem de longe reflete a posição que ocupa e os pontos que tem. Recheada de bons jogadores, esta equipa do Braga, e numa fase, Gonçalo, de mais contenção das equipas, praticamente que não arriscou muito, digo eu. Sim, o resultado está equilibrado, portanto, ao arriscar há a probabilidade de correr mal e dar a chance à equipa adversária. Portanto, o Braga está com alguma cautela, tanto defensiva como em termos de ataque. Porque um e um é sempre um resultado muito, é um resultado muito equilibrado, portanto, e o Oliveirense é uma equipa forte e a qualquer momento um lance individual, um remate, uma construção de um contra-ataque, uma movimentação de lance organizado pode desbloquear a partida, e o Braga está com essa contenção porque está a jogar pela certa, como se diz na gíria, e aproveitar qualquer oportunidade que o Oliveirense lhe dê. Portanto, basicamente será essa a forma de que irá jogar se o resultado assim se mantiver, e cabe ao Oliveirense um bocado dar a volta a esta situação e trabalhar para conseguir chegar à vitória, porque o Braga vai estar aqui nesta contenção, porque é apanágio um bocadinho das equipas de Tom Neves quando está numa situação mais confortável, tentar controlar o jogo, tentar controlar a bola e esperar pelo erro do adversário. Neste caso é o Oliveirense que tem que tomar a iniciativa, então está à espera dessa iniciativa para poder contra-atacar ou aproveitar um lapso defensivo.
mas o Liberense tem que efetivamente correr atrás do prejuízo e tem que tentar chegar à vitória. É, ali víamos ali há pouco o guarda-redes do Oliveirense praticamente a transpirar certamente daquela máscara calor, e de que maneira fazia referência ali também ao Gonçalo. E a bola já para a equipa da Oliveirense, que pediu o seu primeiro time-out nesta primeira, ou melhor, na segunda parte, uma vez que na primeira não pediu qualquer desconto de tempo. Estamos a 11:49 para o final desta partida da 18ª jornada do Campeonato Placar de Hóquei Patins, em que o Oliveirense partiu para esta jornada em primeiro e a equipa do Braga em décimo com 17 pontos. A equipa do Oliveirense que tem bola, era Nuno Santos, ainda Nuno Santos ali a trocar a bola com Bruno Benedetto, a ser obrigado a jogar para trás. Atenção ali a simular o remate, era Facundo Navarro, ainda Facundo. Nuno Santos tem ali mais para trás, é para lá que vai a bola, é para o capitão da equipa, marca toda, vai rematar, simula só, e a bola, agora com a bola contra a bola, ainda fica na bola da equipa da Oliveirense, atenção, vai rematar, era Bruno Benedetto, a ser obrigado a jogar para trás, tem ali Nuno Santos, não prefere jogar a bola, mas ali está muita gente, e depois também está o guarda-redes Nelson Felipe, que tira esta bola, e atenção que a Oliveirense está à bica da décima falta, vamos ver quanto tempo resiste para o Hockey Clube de Braga ir para a bola parada. Lá está a equipa do Braga, e atenção, pode ser determinante. Estamos a 10, e atenção, a equipa da Oliveirense quase a levar a bola, mas houve ali um corte do homem do Braga, e a bola vai pertencer à equipa da União Desportiva Oliveirense. Puxa-se aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado, e é para a Oliveirense, é Nuno Santos, a colocar a bola ali na direita para Bruno Benedetto. E faz barulho Nuno Santos. Atenção, pode ver o remate, não. Prefere jogar com o Nuno Santos ali. Tentava a bola, aquela bola ali a receber de costas, né? Não sei ter efeito. E a bola ficar com o Braga. É Diogo Seixas a ter bola, a ser obrigado a jogar para trás. É isso que faz. Não a contenção, a equipa do Braga. Gonçalo Meira, Pedro Mendes é o 49 da equipa do Braga. Dá para o homem que marcou o golo, que é Trabulo, António Trabulo, a jogar agora. Mais subida a equipa da Oliveirense, mas a sair bem daquela confusão a equipa do Braga. Lá está a equipa Gonçalo Meira, e atenção, aquela bola é perigosa para a baliza de Xanadu, que não fica nada contente, Gonçalo. Sim, porque o jogador efetivamente conseguiu, junto à tabela, ganhar posição e entrar na área, e é sempre uma posição muito complicada para o guarda-redes defender, ainda por cima que estava sem oposição do defesa. Portanto, é preciso ter alguma cautela defensiva, não entrar à bola, pressionar, mas dá sempre um espaço para não ser surpreendido com situações como estas. Marcos Torre ali, aquele remate ali do meio da rua, não só ter feito a defesa para Nelson Felipe. É a equipa do Braga que vai já para o ataque. É Seixas, Gonçalo Meira entrega mais para trás para Pedro Mendes. Esta é uma transmissão das mais chaves, mas a FIAMI também para o site da Federação Portuguesa de Patinagem neste final de tarde de sábado, 24 de fevereiro. A bola é no stick dos homens do Braga. É Diogo Seixas, lá vai o número 8 da equipa do Braga, passa a baliza de Xano Edu, a entregar a bola, quase a ficar no stick dos homens do Braga, mas a chegar primeiro o homem do Braga é Trabulo, o homem que marcou o único gol do Braga. A dar para trás, Pedro Mendes. À espera, vai ter que rematar a baliza, lá está. Ali a esgotar-se o tempo e a rematar, como quem diz, tem que o fazer, deixa ir para lá de qualquer das maneiras, mas sem qualquer perigo para a baliza de Xanadu. E o Liberense, taticamente, em termos defensivos, neste momento está com uma pressão alta, portanto, está a defender muito acima do meio campo para tentar recuperar a bola, tentar ganhar a bola e seguir para contra-ataque, ou seguir mesmo em ataque organizado, porque o Liberense interessa a vitória, então está aqui com uma defesa mais alta para tentar recuperar a bola. É. Faltam 8 minutos e 15 para o final desta partida. E agora a bola ali, vai lá tu, bola eu, ia chegar primeiro, mas a bola é livre para a equipa da União Esportiva Oliveirense, que está a um golo. Sim, o Oliveirense tem aqui uma outra situação de pressão.
está com 9 faltas, portanto a próxima falta da equipa é bola parada, faltam 8 minutos para acabar o jogo, portanto é uma bola parada cada vez mais no momento crítico da partida e é mais uma pressão que a equipa do Livreirense tem, além de procurar a bola e pressionar para tentar dar a volta ao resultado, porque quer a vitória, tem esse problema que tem 9 faltas de equipa e a próxima vai para... E agora a penalti. E agora parece-me. Não, parece. Não, não. Arte vai fazer. O Arte não vai marcar. Vai dar a simulação. É, vai dar a simulação. Pois, vai dar a simulação. Eu, sinceramente, tenho algumas dúvidas. Pareceu-me. É. E agora, depois de ver aqui no tablet que tenho à minha frente, não me parece. Não me parece penalti. Há realmente simulação do homem da Oliveirense que tenta se ali justificar com o árbitro da partida e por isso ali o árbitro ali a dizer que ali então é simulação por parte do homem do Oliveirense. E agora, Gonçalo, a vida mais complicada para o Oliveirense, porque ou melhor, não, porque há ali só simplesmente uma simulação, mas aquela falta, obviamente, que não conta para equipa. A estatística. Não vai marcar a bola parada, falta de equipa. É uma bola parada e lá está. Pode ser bom, que assim arruma. Isto tem dois pontos de vista. É mau sofrer, depois ainda tem que procurar mais resultados. Mas quanto mais para a frente, pior, não é? Pois, ou pode ser bom se o Guarda-Redes conseguir defender e o Livreirense recuperar a bola. O que acontece? Alivia a décima falta e depois fica com 7 minutos, ainda com 5 faltas para poder pressionar ainda mais em termos defensivos. Portanto, isto pode ter aqui as duas vertentes. Já vimos tudo no hóquei. Veremos qual é a situação, mas certamente é sempre muito, uma situação muito aflitiva. É bola para a equipa do Braga, está lá Gonçalo Meira, ali no frente a frente com o Chano Edu, possibilidade para a equipa do Braga passar para a frente da partida, vai rematar, não, fazer uma simulação, vai rematar, defende o Chano Edu, passa, oportunidade. E vai para a rua. E vai para a rua o marcador do golo do Braga, que é o António Trabulo, e possibilidade para a equipa da Oliveirense. Joaquim, foi aquilo que falamos, portanto, uma bola parada que foi bom para o Oliveirense, porque o Guarda-Redes conseguiu defender, arrumou logo a décima falta, portanto, pois não foi a décima falta, foi exatamente, foi simulação. Exatamente, foi expulsão, a bola parada é fruto dessa expulsão, sim, não anula, continuamos, sim, não é? Sim. Mas para... a lógica seria essa, portanto, a lógica vai ser essa. Agora o Livreirense tem essa bola parada e essa bola parada é extremamente importante. Pode fazer a diferença, exatamente. Até porque, lá está, continua a bica a equipa do Livreirense, uma vez que a bola parada foi fruto dessa falta. E agora é a equipa do Livreirense que... Desculpa aqui o meu lápis, mas eu não me apercebi porque pois, é que foi... Mas eu também, só depois é que olhei para... Associei que fosse a décima bola a décima. Mas não. Ou o árbitro ainda não mudou aquilo. Pois, mas... Eu acho que o árbitro não mudou, foi não sei. Bola parada. É bola para a equipa do Livreirense. Vamos para já focarmos nesta bola parada. É bola para a equipa do Livreirense. Atenção, redefende, mas ainda vai lá. E Facundo Navarro, que falha. Ainda a bola para o Livreirense. Esta bola parada é importante, mas deixa-me só voltar ao assunto. Força. Anterior, o árbitro de mesa tem 9 faltas, mas o placar tem 10 faltas. Poxa. Portanto, o placar tem 10 faltas e portanto, aqui também tem 10, portanto, quer dizer, acho que é o árbitro de mesa que está em falha. Bom, mas também não induziu em erro, não é? Porque... E gol! Marca Torre, depois desta confusão toda da falta, não é falta, o que é certo é que o Livreirense marca e faz o 2-1 quando estamos a 7 minutos do final da partida e ali aquela confusão, mas o que é certo é que o Livreirense faz o 2-1, golo de Marco Torre. E agora, Gonçalo, eu continuo nem... O árbitro certamente pode... Não percebo, porque o placar de jogo tem 10 faltas. Mesa tem 9. O árbitro de mesa tem 9. Portanto, um deles está errado. Eu associei que a bola parada foi pela décima falta. Mas olha que ele não muda, não é? Simulação. Já foi chamada a atenção. Ele não muda, pelo menos aquilo que eu me apercebi, já chamaram a atenção do árbitro de mesa
e o que é certo é que está lá, continua a haver 9 faltas. Agora consulta-se ali uns dados quaisquer que eu não entendo. Ali no marcador há realmente a 10ª falta. O árbitro faz ali um sinal para se esperar. Ah, e vão ratificar o quê? Vão ratificar precisamente o marcador. Eu penso que é isso que se vão fazer e vai valer o registo da mesa. Penso que é isso que vai levar a melhor. Na ficha de jogo oficial também estão 10 faltas. Pois, Gonçalo, eu só me limito a olhar para a mesa. Eu fui agora consultar no instante a ficha de jogo oficial que nós temos online e estão 10 faltas e 6 por parte do Braga. Tens razão. Okay. Tens razão. E agora? Bem, mas, Gonçalo, é preciso este tempo todo? Pergunto, é preciso este tempo todo? É que a mim, eu estava a olhar para a mesa, porque estou de frente, e ali estava a 9 faltas e já lá vai um minuto e tal, não é? Sim, um minuto e tal. A gente percebe que às vezes os árbitros também têm muita pressão e sentem-se ali, por vezes, há falhas e o árbitro tem que controlar não só o placar de jogo, como a ficha de jogo, portanto há dois árbitros mas ele já tinha sido chamado a atenção, quer dizer, agora não vamos agora minimizar, ali aconteceu alguma coisa. O que é certo é que confundimos a todos. É verdade, enganou-te. Aliás, quem estava certo eras tu, porque tu dizias sempre, mais vale vir agora, e quando faltavam 7 minutos e 20 segundos, e arruma-se a questão, mas eu continuava a olhar para ali, e faltava na mesma ali mudar a falta. Bem, está resolvido, o Oliveirense então já atingiu a 10ª falta, 6-21 é a coisa para jogar, o golo entretanto marcou Marco Torra, Gonçalo, faltam 6-21. Sim, esta confusão toda com a bola parada e com o cartão azul para a equipa do Braga, o Oliveirense após isso conseguiu marcar o segundo golo, conseguiu passar para a frente, conseguiu ultrapassar a 10ª falta, portanto é muito importante ter defendido aquela bola, portanto o Chano é ter defendido aquela bola e logo a seguir o Oliveirense aproveitou a oportunidade e conseguiu marcar golo, portanto o Oliveirense quer passar uma fase menos boa e a conseguir suplantar essa fase e agora após a 10ª falta e a ganhar 2-1, a sua forma de jogar como é que será? Pergunto isto porquê? Porque o Tom Neves pediu um time-out para dar instruções à equipa, certamente para pressionar em cima, faltam 6 minutos para acabar, pressionar em cima, tentar ao máximo custo minimizar o tempo de bola do Oliveirense, portanto o Oliveirense pode atacar durante 45 segundos, o Tom Neves quer roubar a bola o mais rápido possível para partir em contra-ataque ou mesmo em ataque organizado para conseguir chegar a um resultado positivo. Portanto, veremos como é que o Oliveirense irá aplicar a isto. Agora é preciso ter muita consciencialização em termos defensivos para não haver falhas e quando ter a bola o Braga ao pressionar o Oliveirense tem que saber trocar a bola e desmarcar-se, porque ao desmarcar-se vai criar oportunidades de passe e entra e isso pode criar oportunidades de golo. E atenção que o Oliveirense joga com mais um elemento, pelo menos não está, não senhora, está tudo igual, parecia-me faltava-me um jogador, mas já passou o tempo que foi punido o jogador do Hockey Clube do Braga e está tudo em campo para o que resta, 5:40 para o final desta partida. Lucas Martínez, é o Oliveirense que vai tentar gerir, até porque o Hockey Clube do Braga não vai chegar às 10 faltas, por isso não é por aí que o Oliveirense vai ter mais emoção. A equipa do Braga que tem bola, puxa-se para a equipa do Oliveirense aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado. Aqui os adeptos da União Esportiva Oliveirense, remata ali de Jorge Silva, é bem para o Oliveirense, 3-2, a equipa do Oliveirense pode rematar e a bola sai por cima. A bola assim por cima de Nelson Felipe, passa o perigo para a equipa do Braga, 5:08. Emoção aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado, neste final de tarde de sábado, campeonato placado, Hockey em Patins, 18ª jornada, Oliveirense vence por 2-1, a equipa do Hockey Clube do Braga marcou o segundo, o capitão da equipa, Marco Torre, a equipa do Oliveirense já vai para a frente, era Facundo Navarro. Agora a colocar gelo a equipa do Oliveirense. Eu não sei se o Braga não chega à 10ª falta. Está a perder, tem que pressionar, faltam 3 faltas. Já lá vai 7, não é? Pode. É claro que os jogadores têm essa consciência que a 10ª falta vai a bola parada e não podem correr esse risco. Mas tem que pressionar, estão a perder, portanto tem que abrir um bocado a sua defesa.
neste momento, em termos de posição, ainda não se vê isso. O Braga ainda continua ali dentro da linha dos 3 pontos do basquetebol, portanto, não se vê ali a subir muito. Ainda vimos agora o Jorge a subir e a parar, portanto, o Braga ainda não fez essa pressão, nem está a procurar essa bola. Mas é uma probabilidade isso acontecer e, tendo 3 faltas, pode acontecer que chegue à décima. 4 minutos e 5, é o que resta para a final desta partida. Oliveirense vai ser o hockey de Braga por 2 bolas, uma lá vai a equipa de Oliveirense. Vem para trás, Xavi Cardoso, inteligente a guardar a bola. Nuno Santos. Faz-se barulho. Lucas Martínez. Tem aqui, vai rematar, não, simula só, a passar pela bola de Nelson Felipe, ainda Lucas Martínez, para agora sim, é para Nuno Santos, equipa do Oliveirense que está a 3:35 para a final desta partida, vence por 2 bolas ou uma. E a equipa da Oliveirense agora vai ter que rematar a baliza, é por intermédio de Xavi Cardoso, remata a passar por cima da baliza de Nelson Felipe, aproveita a equipa do Braga, é por Jorge Silva a dar ali mais para a frente, é para o Vitor Hugo, é Jorge Silva, agora ali Toneves a mandar a equipa mais para a frente, a tirar o Pedro Mendes neste preciso momento e ali a passar o tempo. E António Trabulo a entrar, a saída de Pedro Mendes, o marcador do golo da equipa do Hockey Clube do Braga, e a bola a pertencer à equipa da Oliveirense. Pedro Mendes, que é filho de um grande jogador, que foi um grande jogador de Hockey Patins, que representou várias cores, entre elas o Hockey Barcelos e também o Oliveirense. Portanto, tinha um remate muito forte. Ele era um jogador direito e tinha um remate muito forte, e era um jogador que ficou na referência do Hockey Patins Nacional. Cada vez falta menos, faltam 2:50, é o que resta. E o Oliveirense vai ser para 2 bolas a uma, quando está ali as faltas indicam 7. E vai-me dar razão, porque o Braga não vai chegar às 10 e o Oliveirense também não vai sair dali, naturalmente. Vai ter que congelar o jogo. Lá está o Jorge Silva a dar a bola mais para trás, é para Gonçalo Meira, a rematar ali de muito longe, a aproveitar ali a longa distância. E aquela pouca visão que tinha o guarda-redes do Oliveirense, que era Xano Edu, a bola já para a equipa do Oliveirense, terá que ter alguma contenção agora. Vai ter que ser inteligente, guardar a bola, a equipa do Oliveirense, é isso que faz. Lucas Martínez, é o 27 do Oliveirense, ali a guardar a bola, a jogar mais para trás, era o Facundo Navarro a perder para a equipa do Braga. Atenção, não é boa ideia, não é boa ideia nem o timing, mas a bola fica para a equipa do Oliveirense, e agora azar, a bater ali no stick do homem do Oliveirense, António Trabolo. É o Braga com bola, é Jorge Silva, e agora vai sair o guarda-redes, vai arriscar tudo, Toneves com um jogador avançado sem guarda-redes na baliza, típico também já no Hockey Patins, entrou Pedro Mendes, saiu o guarda-redes Nelson Felipe, e agora joga com mais um de campo praticamente, porque não há guarda-redes na baliza do Hockey de Braga. Pedro Mendes, Jorge Silva, a jogar ali, a tentar tirar aquela, Oliveirense pode rematar ali, mas a bola, bem, demorou muito tempo, Gonçalo. Sim, era mal, tinha ganho a bola, colocado a bola, tentou segurar, tentou levar a bola, tal, pronto. Mas era mal que conseguiu controlar a bola, era colocá-la na baliza. 1:05 é o que resta para jogar. A equipa do Braga que joga sem guarda-redes e a preferir ali a colocar aquela pressão à equipa da Oliveirense. E agora há um time-out pedido para o Hockey de Braga. O que é que vai dizer o Toneves à equipa, o Gonçalo? Já lá estava tudo, não é? Eu acho que vai dizer pouco, acho que vai mandar fazer qualquer movimentação. Portanto, falta 1 minuto, tem 5 jogadores em terringue, o único que pensa é em marcar golo, portanto é em termos de ataque, não está a pensar em termos defensivos. Em termos de ataque vai criar lá uma movimentação para conseguir surpreender a equipa do Oliveirense. Portanto, vão ser 5 contra 4, o Oliveirense... É um esforço grande defender contra 5, porque quem está a defender tem que defender contra 5 ou defender contra 4 quando são 3. Portanto, é complicado, porque os parâmetros dentro do ringue mudam. As rotinas. Exatamente, e é complicado. E o Toneves, pronto, neste momento a equipa do Braga está em vantagem em termos numéricos com 5, e certamente tem aqui alguma jogada planeada para conseguir marcar um golo. Portanto, o Oliveirense tem que...
ter todas as forças e toda a garra e colocar o patinho, a candeleira, o stick, em qualquer situação que haja um remate ou algo parecido, e não abrir muito espaço para não poder haver a finalização ao segundo poste. Vamos ver o que é que nos reserva este minuto e dois, que é o que resta para chegar aqui no pavilhão do Salvador Machado, neste final da tarde de sábado, o campeonato placar do Hockey Patins, 18ª jornada. O Hockey de Braga, que joga sem guarda-redes, preferir colocar ali mais um jogador. Oliveira terá que ter muita concentração, agora a bola vai ter que matar, pode, tem que matar, não, prefere levar a bola, prefere guardar a bola, atenção que há mais um jogador, e bem, não se percebe porque é que não rematou, a baliza estava deserta, mas preferiu assim, naturalmente, a equipa do Braga a ter bola. Faltam 30 segundos, é o que resta. O Oliveira Sebastião por duas bolas, uma ali, aquela bola, e agora sim, quando não tinha condições, rematou, é bola para a equipa do Braga, sofre-se muito aqui no pavilhão, e agora a bola para a equipa do Oliveira Sebastião, golo! Vai ser golo do Oliveirense, marca Xabi Cardoso e põe o ponto final aqui no pavilhão do Dr. Salvador Machado, quando estamos a 12 minutos e 9 segundos. É o preço a pagar pela baliza deserta, Gonçalo. Sim, é normal, tinha que arriscar, o Braga tinha que arriscar, estava com 5 jogadores, o Oliveirense conseguiu aguentar. Recuperou a bola por duas vezes, não conseguiu colocar na baliza, a terceira ia se calhar na maior descompensação defensiva. Portanto, o Oliveirense conseguiu recuperar a bola na maior descompensação defensiva, quando o Braga até tinha hipótese a colar de colocar ao segundo posto. O Oliveirense consegue recuperar a bola e marcar o 3-1, pronto, e matar definitiva a partida a 12 segundos do fim. É uma partida que foi muito equilibrada, mas o Braga é uma equipa com caráter e com algum equilíbrio. É claro que a posição do Braga está ali intermédia entre a luta pela não descida e a luta dos playoffs, mas tem jogadores com muita qualidade e não é por outra razão que esta época já ganhou o Benfica. Portanto, o Braga já conseguiu ganhar o Benfica esta época, portanto mostra que a equipa tem valor. 12-9 é o que resta para jogar, e atenção que estou a falar de 12 segundos. 12 segundos e 9 décimos é o que resta para chegar aqui no pavilhão do Salvador Machado. A vitória essa está garantida para o Oliveirense, uma vez que não acredito que em 12 segundos o Braga fizesse. E o Braga abdica inclusive de jogar, entrega a bola ao Oliveirense. Está feito o resultado, 3 para o Oliveirense, 1 para o Hockey Clube de Braga, num jogo bastante difícil para o Oliveirense, mas que pense que justo. E Gonçalo, perguntava-te agora, que já terminou com esta vitória do Oliveirense por 3 bolas a 1, não só a vitória, mas o jogo sofrido por parte da equipa do Oliveirense. Sim, a segunda parte foi uma segunda parte muito sofrida, começou ali com alguma controvérsia devido às opções, 2-3 lances que os árbitros não tiveram a melhor sensibilidade, e criou aqui alguma entropia neste início da segunda parte. Depois o Braga conseguiu marcar o golo, equilibrou em termos de resultado, e o Oliveirense teve que trabalhar, esforçar, lutar, mas como é a panagem desta equipa, é uma equipa que luta, que esforça, que tem muito dinamismo, que tem vontade, que tem querer, portanto, são a maior parte das equipas, por vezes, quando há um equilíbrio e pende para a equipa adversária. A equipa do Oliveirense este ano pende para a equipa do Oliveirense. É sinal que o Oliveirense está com ritmo, com querer, tem lição bem estudada. Vimos que o golo foi a jogar contra underplay, e isso quer dizer que eles têm movimentações estudadas. Em termos defensivos também esteve bem. Portanto, também de igual modo o Braga esteve. O Oliveirense foi mais feliz porque errou menos e conseguiu aproveitar 2 lances de erro da equipa de Braga. Portanto, também é dar parabéns à equipa de Braga, que teve uma boa prestação nesta partida, principalmente na segunda parte. Na primeira teve um bocadinho apagada, principalmente nos primeiros 15 minutos, mas nesta segunda parte foi um jogo bem disputado, um jogo muito emotivo. Os adeptos vibraram, ouveu-se o cântico nos pavilhões, no pavilhão, ouveu-se a equipa a festejar bastante o golo. Portanto, e dá gosto ver esta equipa do Oliveirense a jogar. Não é uma equipa de topo mundial em termos dos jogadores, são jogadores com raça, jogadores com alguma capacidade técnica e tática, que faz com que a equipa tenha tido bons resultados. E agora vem aí 3, digamos 5 embates. Primeiro embate, Taça de Portugal. Segundo embate, Liga dos Campeões. E quarto e terceiro embate, campeonato. Portanto,
no próximo mês, esses são os jogos que o Livrense irá fazer, ou nos próximos 25 dias, sensivelmente. Quer dizer que o Livrense está nas três frentes importantíssimas, com bons jogos. Tem três jogos importantes para o Campeonato Nacional, como já referimos, que vai se deslocar ao pavilhão da Luz, recebe o Futebol Clube do Porto e para o Sporting. Isto certamente irá definir muito possivelmente os dois primeiros lugares, talvez o terceiro também. Taça de Portugal, um embate contra o Sporting, portanto um jogo também extremamente difícil para passar à final fora da Taça de Portugal. E nas competições europeias também um jogo muito difícil para passar à fase seguinte. Portanto, o Livrense aqui com os próximos 25 dias de muito ritmo e com jogos ao mais alto nível, e esperemos que o Livrense tenha a mesma capacidade, resiliência, dinamismo e até esta linha da sorte como tem tido este campeonato, que é extremamente importante para os bons resultados que tem tido. Muito bem, vamos tentar fazer a reportagem desde lá de baixo. Resta-me agradecer ao Gonçalo Castro, que mais uma vez a preciosa ajuda e a emoção também e a experiência, o saber que dá a estas emissões, a estas transmissões da Azmeias TV. Um obrigado ao Gonçalo, desejar-lhe um bom fim de semana. E o resultado lá está, 3 para o Livrense, 1 para o Hockey Clube do Braga. Nós vamos tentar de lá de baixo fazer reportagens. Fico por aí, eu volto daqui a pouco.